Rapaziada, eu sou o Breno Mariani, bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E mano, seguinte, hoje eu vou colocar a Lívia para jogar o jogo de Naldinho, mano. Exatamente, para quem não sabe, a Naldinho lançou um jogo e eu já fiz um vídeo jogando esse jogo pela primeira vez. Tá no canal, é muito legal esse vídeo, mas agora o quê? Agora é a Lívia que vai jogar, tá rapaziada? Inclusive, já estou com o jogo preparado aqui e eu não quero enrolação não, mano. Quero já ensinar a Lívia aqui, mostrar pra ela e deixar ela jogar pra ver se ela vai saber melhor do que eu, tá ligado? Porque eu, pra falar a verdade, eu acho que com certeza a Lívia vai jogar muito melhor do que eu. Vamos lá. Esse é o jogo. Pega com as duas mãos o celular. Isso. Essa bolinha aqui, ela serve pra você se mexer, tá vendo? Você começa, você consegue andar pelo mapa. Aqui, ó. Você consegue ou mexer aqui a câmera. E aqui, ó, apertando essa bolinha, olha isso. Ele dá um tirinho, tá vendo? Então, vai lá, agora é todo seu. Pode ir reto aí que é pra ir pra frente. Ela tá continuando de onde eu parei, tá, gente? Tá indo pra trás. Isso, vai pra frente. Não, aí pra trás. Aí, pra frente, vai pra frente. Puxa um pouquinho pra baixo assim, ó. Arrasta pra baixo assim esse dedo. Olha lá, tá vendo que vai mirando mais pra baixo? Mais pra baixo, arrasta pra baixo. Aqui, ó, arrasta esse dedo pra baixo assim, ó. Olha lá como é que vai pra baixo, tá vendo? Você mexe o dedo. Pode ir, vai, vai pra frente e vai no bicho lá. Ela é esperta porque ela tá tentando ir de longe pro bicho não ver ela. Mas eu acho que não tá dando pra chegar lá, tem que ir mais pra frente. Isso, tem que chegar mais perto, pode ir lá. Quando você acertar, ele vai começar a vir na sua direção, entendeu? Então tem que chegar mais perto, não tem jeito. Eu tô com medo, hein? Tô com medo, hein, gente. Vai, chega mais perto aí, vai. Senão você não vai conseguir acertar, não tá acertando. Ó, acertou, ele entrou dentro da terra. Eu tô com medo. Gente, tô tentando fazer ela ir lá, porque ela tá com medo de ir lá, velho. Pode ir, vai andando, porque senão ele não vai te ver nunca. Calma, ó, deixa eu te ajudar, vamos lá, ó. Eu vou andando e você vai mexendo aqui desse lado. Ó, ele entrou dentro da terra, mas tá tudo bem. Não tem problema, ele tá dentro da terra. Tá tranquilo. Quando ele aparecer, eu vou soltar e vai ser você, tá? Fica com a mão aqui, preparada. Aí, tá, mas tá tranquilo ainda. Vira pra ele. Tá vindo, Lívia. Isso, vai pra trás. Vai pra trás, Lívia. Vai pra trás. Aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Deixa eu ganhar desse pra você, ó. Esse eu vou passar pra você, tá? Nossa, ele apareceu aqui atrás, Lívia. Ele apareceu aqui atrás. Olha isso, Lívia. Olha isso, Lívia. Ah! A barrinha dele lá em cima. Ganhei. Ganhei dele. Tá vendo? Quando ele chega perto, é só ir andando pra trás. Agora mexe aqui, ó. Tá vendo aqui onde meu dedo tá? Mexe aqui pra você poder ir pra esse lado aqui. Isso. Gente, ela ainda tá querendo ir, mano. Mas pra passar de fase, tem que ir. Lívia, faz o seguinte. Pega todas as moedinhas. Não tem moedinha, já pegou tudo. Ah, ela já pegou tudo. Já. Ela vai ter que ir lá nele pra encarar ele. Vai lá, tem que coragem, tem que ter coragem. Segundo ela, não tem que ter. Vai lá, deixa eu ver, vai andando pra lá. Coragem, eu confio em você. Eu sei que você consegue. Oh, meu Deus. Acho que dessas partes, quem vai ter que passar vai ter que ser eu mesmo. Não vai ter jeito. Porque olha só, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha só, Lívia, se liga como que eu vou fazer, ó. Eu vou chegando perto, tá vendo a cobra? Quando ela entra no chão, tá tranquila ainda. Ela vai aparecer perto de mim, ó. Eu espero um pouquinho. E aí quando ela aparecer, ó, ela tá andando aqui, tá vendo? Apareceu. Pronto. Aperta aqui você. Eu fico andando e você apertando aqui. Vai. Vai. Aperta. Não. Aqui, ó. Vai, tirou. Vai. Isso. Isso. É ela, hein, gente. É ela que tá coisando. Vai, vai. Aperta. Aperta, Lívia. Aperta, Lívia. Uou! A Lívia ganhou. Derrotaram? A Lívia derrotou a cobra. Ah, eu só andei. Boa, assim. Lívia. Quem derrotou foi a Lívia. Toca aqui. Toca aqui. A moedinha. Ah, então continua, peraí, pode ir lá. Pode continuar, viu como que é? Acho que ela aprendeu, gente, acho que ela já tá tomando mais coragem. É pra lá mesmo, pra esquerda. Aí, ó, tá indo. Tá indo porque tem um caminhozinho aqui que não tem bicho nenhum, entendeu, gente? Não, é pra lá, Lívia. Isso. Pode ir, pode continuar. Tá indo. Ela tá indo devagar, mas ela tá indo. Agora, Lívia, olha só. Você tem que acertar nessas bolinhas que estão aí em cima, tá vendo? Isso. Vai indo até a bolinha. Tem que acertar certinho nela. Vai nessa aqui de cima, nessa do meio. Aí, ó. Agora aperta. Ih, acho que tem que chegar mais pertinho. Chega mais pertinho lá. Não tem bicho nenhum, não. Aí é só um portão. Isso, vai. Boa! Acertou. Ficou azul. Agora na outra, isso, na da direita, isso, agora aperta, boa, ficou azul, ela tá conseguindo, amor. Agora na última, boa, abriu o portão. Desce ela passou de fase? Ela passou de fase, acredita? Uou! É. Eu vou andando e você vai mexendo no negócio, tá bom? Vamos trocar de lado, vem. Você senta aqui agora, isso, boa. Aí você vai cuidar desse botãozinho,
Ó, esse botãozinho, ele você pode mexer com ele, tá vendo? Vamos lá. Vamos lá, Lívia. Opa, moedinha. Pegamos moedinha. Mais uma moedinha aqui. Pegamos. Agora vira pra lá, pra esquerda. Não precisa ser no... Isso. Boa! Ela tá aprendendo, gente. Vira de novo pra lá. Olha o bicho ali. Não, mas acho que ele não viu a gente, não. Vira pra lá, pra esquerda. Ele não passa dessa caixa, não. Isso, vira. Vira mais. Isso, boa. Boa, Lívia, boa. Olha pra ele, isso. Quando ele vê, a gente começa a coisar. Vira mais pra esquerda. Boa. Tá de boa. Tá bem de boa. Ai, ai, ai. Ó, agora ele vai ver. Não, não, da esquerda, da esquerda. Não, de lá. Isso. Boa, boa. Começou a acertar. Começou a acertar. Vai. Isso. Boa. Acho que vai dar, Lívia. Eu acho que a gente vai conseguir ganhar. Pelo menos do primeiro. Ó. Calma, o outro não viu a gente. Boa, o primeiro já foi. O primeiro já foi. Vai de lá agora. Ah, eles são gente boa, Lívia. Só que eles estão com o olho vermelho, então eles estão do mal. Quando a gente ganha, eles perdem o olho vermelho e eles viram do bem. Vamos lá, vai aparecer outro aqui agora, provavelmente. Ih, tem uma caixa. Tamo num labirinto, tamo num labirinto. É um labirinto. Ó. Oh. Ah, tem outro ali. Tem outro ali, Lívia. Tá preparada? Ele vai, porque se ele tá do mal, vai, atira nele. Atira. Vai mais pra baixo, mais pra baixo. Isso, boa, boa. Boa. Ai, vai virar do bem. Ele vai virar do bem. Ele vai virar do bem, Lívia. Vai! Boa! Toca aqui. Caramba, a gente é muito bom. Vamos lá. A gente também tem que ver se vai. E tem que ver se vai vir outros. Eu acho que vai. Eu também, porque eu quero que todos viram do bem. Quer que todos virem do bem. Eu também quero transformar todos que são do mal em do bem. Não é? Pula aí agora. Esse botãozinho aqui, ó. Isso! Caramba, ela sabe, tá, gente? Ela sabe, ela conhece. Mas tem caixa. Acho que esse é do bem, esse é do bem. Boa, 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 boa. Aqui, Lívia. Vai, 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 Lívia. Vai, Lívia. Vai, Lívia. Eu tô apertando bem forte. Ai, tem que virar do bem, ele tem que virar do bem, rápido. Ah, perdemos. Ah, ele pegou a gente antes da gente transformar ele do bem. Mas jogamos bem, o que você achou? Eu achei que a gente jogou muito bem. Você achou que a gente jogou bem também? Sim, mas eu acho que a gente não vai jogar muita partida agora não. É, eu acho que a gente não vai conseguir jogar muita partida agora não. Esse foi o vídeo, tá? A Lívia vai pegar o jeito a mais. O jogo é muito legal. Não é muito legal o jogo? Você achou o jogo muito legal? Fala pra galera. Esse jogo é muito legal, não é? É legal, o jogo é muito legal. Ela ali no início ficou um pouco com medo daquele bicho lá de ferro e tudo mais. Parecia um robô grandão que entrava na terra e tudo mais. Mas depois, filho, ela saiu transformando todo mundo em bicho do bem, entendeu? Então é isso, mano. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, se inscreve no canal. Tamo junto e dá tchau pra eles, Lívia. Tchau, galera. Tchau, galera.